Estamos mais uma vez na Estância Ribeirão Grande, começando a temporada aqui das piscinas aqui e tudo mais. E é lógico, a gente traz a família para aproveitar as piscinas e a gente vai fazendo aquela pescaria bacana, né? Então, hoje eu estou pescando os peixes de fundo e cabeçuda. Então, bateu o primeiro peixe de fundo e dá para ver aqui que é uma bela de uma capim. Minha filha vai estar mostrando aqui na flor da água. Olha só, pessoal, que bela capim. Vamos colocar o passaguá para tirar ela. Uma bela de uma carpa capim. Vou colocar no tapetinho ali para nós tirar uma foto. Ah, então, filmando? Aí, pessoal, uma bela de uma carpa capim aqui na Estância Ribeirão Grande. Se você quiser fazer uma bela pescaria, venha para cá aproveitar a temporada das piscinas e também a pesca esportiva aqui. Olha só, pessoal, que bela carpa capim aqui na estância. Ela é muito lisa. Estou usando o tapetinho aqui para não se bater muito. Mesmo assim, ela fica muito lisa. Aí, pessoal, que espetáculo de carpa capim. Linda. Vou dar uma pausa aqui para nós tirar uma foto e já vamos mandar ela para a água de novo. Pessoal, estou usando uma sacola transportadora do peixe aqui, ó, lá do meu amigo Simon, para facilitar o transporte do peixe para vamos mandar para a água aqui. Então vou estar usando esse ponto aqui que é o mais baixo, já está soltando a carne aqui. Ela não quis esperar muito e foi para a água. Pessoal, olha uma babyzinha de uma carpa. Olha a coloração dessa carpa aqui, ó. Ela é branca na parte da cabeça e em cima ela é preta. Que show, hein, pessoal? Essa aqui vai dar muita alegria para frente, hein? Na pesca esportiva aqui na Estância Ribeirão Grande. Então já vamos mandar ela para a água. Aí, pessoal. E vai para a água a bela carpinha cabeçuda. Esperar ela pegar um oxigênio aqui. Isso aí, pessoal. Mais um peixe na ponta da linha. Acredito que seja uma carpa cabeçuda. Uma carpa cabeçuda mesmo, pessoal. Tirar ela aqui. Parou o vídeo. Aí, pessoal, já tiramos a carpa aqui, ó. Bateu na massa de melão. Uma bela cabeçuda. Dá um close aqui, ó. Aí, show de bola. A boquinha dela, coisa linda. Então, como aqui é pesca esportiva, então já vou mandar ela para a água lá. Pessoal, aqui na estância a gente tem um ponto sempre certo para soltar as carpas, que é aqui na saída da água.
que é baixinho. Foi pra vida, pessoal. Então, pessoal, se vocês quiserem fazer uma pescaria esportiva aqui na Estância Ribeirão Grande, aproveita a temporada 2020, tem as piscinas para suas famílias usarem, churrasqueiras lá, tem os chalés lá, você pode reservar com o senhor Hamilton. É, na descrição do vídeo a gente vai estar deixando o contato aqui da Estância Ribeirão Grande, que fica em Abuso do Sul, Paraná. Isso aí.